8 de agosto de 2020. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, coragem, vós não estáis sozinhos. Eu vos amo e caminho convosco. Conheço cada um de vós pelo nome e rogarei ao meu Jesus por vós. Peço-vos que continueis a rezar. A humanidade está enferma e precisa ser curada. Voltai-vos àquele que é o vosso único e verdadeiro Salvador. Afastai-vos de tudo aquilo que vos afasta do meu Filho Jesus. Dedicai parte do vosso tempo à oração. Acolhei o Evangelho do meu Jesus e sede fiéis ao verdadeiro magistério da sua Igreja. Caminhais para um futuro de dúvidas e incertezas. A grande confusão se espalhará por toda parte e a fé estará presente em poucos corações. As ações dos inimigos causarão grande discórdia entre os filhos de Deus. A fumaça do demônio causará grande cegueira espiritual e muitos dos meus pobres filhos beberão o cálice amargo da dor. Dai-me vossas mãos e eu vos conduzirei à vitória. Avante na defesa da verdade. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.